Prêmio de Educação pelo Esporte é uma iniciativa do Instituto Alpargatas, em parceria com a Secretaria Municipal de Educação, e tem o grande propósito de identificar, valorizar e divulgar experiências de aprendizagem e superação dos alunos das escolas públicas municipais. Vocês, alunos nota 10, foram escolhidos minuciosamente através de critérios como desempenho escolar, participação nas atividades escolares, frequência mínima de 85% nas aulas, além de relação interpessoal no ambiente escolar e a preservação do patrimônio público. Resultado de um trabalho coletivo. Que a educação cada dia fique melhor. É isso que a gente quer, é o objetivo desse projeto. E a todos os professores, todos eles, que são os grandes responsáveis pelo sucesso do Instituto, por nós estarmos aqui. O sucesso dos nossos filhos é o nosso sucesso.